baile está chegando em breve. Uau. Eu não posso acreditar. Nick, vem aqui. Nós vamos ao baile. Mal posso esperar para usar um vestido e dançar a noite toda. Ah, sim. Foi pra isso que serviram todos aqueles anos de ensino médio. Para o baile. E parece que a Alice já tem um par. É com ele que ela vai para o baile. Falaremos mais tarde. Eu já volto. Anime-se, Nick. Você vai ter um par para o baile também. Ok, vamos ver. Não há muita chance. Mas Alice não vai desistir desse caso difícil. Chega de livros, amiga. Uma revista da moda irá ajudá-la. E vamos trocar seus óculos por algo mais moderno. Uau. Mas o que fazemos com as espinhas? Vamos usar purpurina. Uau. Sim, a fada madrinha cumpriu sua tarefa. E agora vamos encontrar sua outra metade. Aí vem as primeiras vítimas. Eles não têm ideia de que estão sendo caçados. O que Alice disse? Eu só tenho que ficar aqui e sorrir. Vamos, garota, você consegue. E aí, rapazes? Uau, funcionou. Eles parecem interessados. Isso é amor à primeira vista? Ei, onde vocês vão? Os meninos estavam interessados em outra coisa. Quem recusaria um cachorro quente grátis? Isso é muito mais interessante do que o baile. Não fique chateada, amiga. Eles não sabem nada sobre o amor. Ainda tantas chances de encontrar o cara dos seus sonhos. Mas há algo mais urgente agora. A senhorita Ashley tem outro teste pra nós. Vamos lá. Mas algumas pessoas não têm chance de tirar 10. Temos que tirar vantagem disso. Eu tenho uma ideia. Nick, Dylan precisa da sua ajuda. Apenas suborne-o com as respostas certas. Essa é uma ótima ideia. Deixa eu te ajudar. Aqui estão todas as respostas. Então, esse é o problema. Nem pense nisso, Nick. Prefiro falhar do que ir ao baile com você. Que derrota! E lá está a senhorita Ashley com seu teste. A matemática é o mais importante, não o baile. Detenção! Você não tem vergonha de si mesma? Eu tenho! Acontece que você não pode comprar o amor com notas 10. Isso é tão injusto! Eu vou ter que cumprir a punição com o Ryan. Ele é o pior! Quanto tempo mais, Ryan? Ele consegue falar ou ele apenas cospe? Amiga, não fique brava. Que tal ir ao baile com o Ryan? Com aquele valentão? De jeito nenhum. Nick, você não tem escolha. Todos os caras fofos já estão ocupados. Ela está certa. É agora ou nunca. Ryan, você vai ao baile comigo? De jeito nenhum. Como ele ousa dizer não pra Nick? Por favor, não desista, amiga. Ryan, que tal isso? Você vai ao baile comigo? Uma história totalmente diferente. Mas chiclete é divertido. Até no baile da escola. Missão cumprida. Nick está tão feliz. Sair com um novo namorado é tão emocionante. Vamos. Eu te mostro algo incrível, querida. Não. É um skate de outra pessoa. Mas ele não pode ser parado. Ele é muito ruim. Aqui vamos nós. Ele já era. Você está preso, jovem. Vejo você em um par de anos, querida. Ah, não. Tão perto e ainda tão longe. Podemos esquecer o Ryan agora. Mas deve funcionar hoje. Espere. Por que Nick está tão feliz? Parece que ela tem um par para o baile. Me diga o que está acontecendo, amiga. Alice, adivinha. Eu tenho um par para o baile. Conheço o Dennis. Ele está na quinta série. Não se preocupe, ele vai crescer em breve. Ah, Nick é uma causa perdida. Olhe pra ele. Esse definitivamente não é o cara dos seus sonhos. Você está certa, Alice. Dennis, estou deixando você ir. Corra pra sua mamãe. Só não chore, ok? Vá embora, criança. Ela vai ter que ir ao baile sozinha? Se houver um príncipe de verdade por perto, vamos comprar um falso. Conheço um namorado robô. Parece bem decente. Vamos ligar.
Olá, minha princesa! Eba! Ele é tão fofo! Agora vamos ver o que ele pode fazer. Faça-o dançar! Uau! Ele será o rei da pista de dança! Eu me pergunto quantos modos de dança ele tem. Vamos testar todos! Você não vai ficar entediada com esse robô? Ele é o sonho de toda garota! Ele até valsa! Isso é muito legal! Ou talvez outra coisa! Vamos ver! Mas onde eu aperto? Ah, não! O robô está falhando! Ei, você está bem? Acho que o perdemos! Robôs são muito arriscados! Já cansei! Estamos ficando sem candidatos! Me siga, Nick! Temos trabalho a fazer! Uau! Ele é fofo! O plano de hoje é aprender o básico do flerte! É com quem eu iria ao baile! Sorria! Agora vamos lá! Alice definitivamente vai gostar de você! Não deve haver problema com um cara de papelão! Ele está em silêncio e feliz! Encontrei um namorado! Isso é demais! Nick está totalmente desesperada! Mas Alice vai salvá-la! Coloque esse homem bonito de volta! Ele tem uma namorada de papelão! Ela provavelmente está com ciúmes! Eu tenho que reconquistar meu príncipe! Senhoras, acalmem-se! Isso é nossa propriedade! Então Timothy vai ficar aqui! Alice, acho que deixei o ferro ligado! Vamos! Desculpe! Os caras de papelão não vão ao baile! É hora de usar tudo que temos! Nick, vamos escolher seu par! É um grande negócio! Botamos anúncios por um motivo! Então, vamos começar o processo de seleção! Rapazes, obrigado por terem vindo! Ei, onde está todo mundo? Pra onde foram os meninos? Devem ter sido todos levados! Nick tentou tanto! Hora da soneca! O concurso é aqui? Está realmente acontecendo? Elas finalmente tiveram sorte! Ah, não! Isso deve ser um erro! O que vocês estão fazendo? Sim, sim, senhor! A caminho! O concurso foi um fracasso total! Eu deveria ter feito os panfletos mais brilhantes! É tudo culpa deles! Mas o amor é imprevisível! Enquanto Nick está procurando pelo príncipe mágico, seu colega de classe está sonhando com ela! Nick é impecável! Lá está ela! Talvez um convite para o baile a anime! Eu tenho que fazer isso! Nick, você quer ir ao baile comigo? Tudo deu certo! Eu gostaria que minhas mãos não tremessem tanto! Para o baile? Claro! Sonhos se tornam realidade! Vocês são tão fofos! Ah, tudo bem, não vou atrapalhar! Tanto esforço! E aqui está o príncipe dela! Agora ela só precisa encontrar o vestido certo! São todos tão lindos! O que devo escolher? Mamãe vai resolver isso! Não briguem, meninas! Nick, eu tenho um vestido lindo! Estou guardando desde meu baile! É um clássico! Parece muito bom! Que tal experimentar? Não faça isso! Não cometa esse erro! Não há como parar, Nick, agora! Como estou? Como uma verdadeira princesa! Nick, olha o espelho! Pense nisso! Alice, você está exagerando! Ah, o que tem aí? Uma teia de aranha? Ah, não! Aranhas! Acho que vamos ter que desistir do vestido! Vamos para a loja enquanto a mamãe está descansando! Bem-vindas à melhor loja da cidade! Toda princesa vai encontrar seu vestido aqui! Não é uma escolha fácil! Porque Alice odeia tudo! Nick! Esse! Esse é o vestido! Uau! É perfeito! Espere, acho que está preso! O que está acontecendo? Ah! O terceiro competidor acabou de entrar no ringue! Esse vestido é muito popular! Ah, olhe! Tem uma promoção! Meninas, descansem, já volto! O truque funcionou! A rival ficou com o vestido! Isso foi tão maldoso! Está tudo bem! Ela vai se arrepender! Eu tenho um plano! Assista e aprenda, Nick! Vamos trocar o vestido no provador! Isso era uma opção?
Mas a vendedora não vai deixá-las fazer isso. Ups. Essa é uma boa loja. Que tal agora? Ótimo, senhoras. Vocês estão livres pra ir. E a rival terá que procurar outro vestido. Hora da aula de como conversar com um cara. Pode entrar, Mickey. Esse é o seu namorado para essa noite. Mas sua amiga não está feliz por algum motivo. A coisa toda é tão boba. Até mesmo seu namorado Ted está interessado nisso. Diga sim. É melhor não discutir com Alice. Deixe ela ensinar a lição. Primeiro você diz oi. Você pode ir mais devagar? Estou anotando. Nada de cola na aula da Alice. Apenas prática. Nos mostre o que você pode fazer. Oi, como vai? Ops! Tivemos um pequeno acidente aqui. Oi, você gosta de matemática? Sem conversa sobre estudo. Oi, esse não é um ótimo lugar. Isso é melhor. Passando para a segunda lição. Flertar. Assim, entendeu? Parece simples, mas como se vê, é toda uma ciência. O que Alice disse sobre contato visual? Ai, meu Deus! Como faço para desembaraçar agora? Mas na décima vez, tudo vai dar certo. E que é uma ótima aluna. E agora a coisa mais importante. O beijo. Apenas não entre em pânico, Nick. Vá em frente. Alice me ensinou a resolver o problema com minhas próprias mãos. É isso que vamos fazer. Vem cá, bonitão. A aluna superou a professora. Aí vem o grande dia. Nick esperou tanto tempo para o baile. Ela tem que ser a rainha do baile. E deve ser ele. Olá, estou indo. Desculpe, Nick. Então, estou doente. Ah, não! Foi tudo por nada! Por que a vida é tão injusta? Eu preciso ligar para o grupo de apoio. Alice, então, ele está doente. Você pode acreditar? Esqueça o baile. Esqueça o baile. Tenho que ajudar minha amiga. Querida, estarei aí em breve. Isso é tão chato. Há tantas meninas bonitas aqui. Nick, pare de chorar. Eu já estou aqui. Você está pronta para uma festinha? Uma melhor amiga nunca te abandona. Ela pode até fingir ser um cara se é isso que você quer. Basta pensar fora da caixa. E você está com alguém que te ama. Vamos nos divertir, Nick.